Aí vai indo aí mesmo, isso. Qual foi? Corda prendendo o grampo. Caralho! Saiu, é? Paradinha aqui, e aí aqui a próxima enfiada ela já sai da calha e vai pegando aí à direita, os lances bonitos. Acima a muralha. Boa. Dá aquela. Nossa, dá uma. Isso. Facilitou nesse finalzinho, né? Paradinha final aqui. Eu acho que a gente vai aqui meio que pela direita. Depois vai subindo aqui essa calha. Acredito que o cume já esteja logo ali. Boa! Caralho, morri, meu irmão. Pra fazer essa via tem que ser meio ogro, né? Morri, cara. Que isso, chaminé é coisa de doente. Bem extenuante, né? Fez ela virada pra onde? Olhando pro capacete. É. Inverti. Algumas eu fiz olhando pra lá, é. Outras olhando pra lá. Não, olhei toda hora pro capacete. Pensou, hein? Porra! Orinja aí no cume. Ralação. Cume do pico maior. Isso aí, ó. Aqui no cume. Capacete logo ali. A gente fez a Silvio Mendes. Ralação da pesada. Bem mais forte que eu imaginava. Rafaelzito aí da Cidade dos Ventos. Estamos arriscando esse rapel aí para ser mais rápido.